Na aula de hoje eu vou ensinar para vocês um tapete. Ele é super simples, rápido de fazer. E você pode aí trabalhar tipo diversos formatos e tamanhos, tanto para jogo de cozinha quanto para jogo de banheiro e outras peças. Olha só. Então a gente vai utilizar aqui, ó, fio barroco Maxi Color da Círculo número 6. E a cor é esse azul. Ó, de 2194, que é o número da cor. E depois eu não vou informar para vocês tamanho agora, essas coisas todas, porque a gente vai executar o nosso trabalho e eu vou deixar para vocês aqui quanto de material que vai precisar, o tamanho que fica, tudo para vocês já saberem antes de começar a produzir, claro. E se vocês quiserem adquirir todo o material, tipo tanto quanto agulha, fio e demais materiais, é só vocês clicarem no site que está na descrição do Armarinho São José, que eles vão entregar para vocês aí na casa de vocês, tá bom? Então vamos iniciar o nosso vídeo. Com o nosso fio 6 e agulha 3,5 soft, vamos iniciar aqui fazendo um total de 70 correntinhas. Bom, olha só. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E vamos fazer as nossas 70 correntes. Finalizadas as nossas 70 correntinhas, vamos fazer mais três para virar o nosso trabalho. Então vamos trabalhar aqui na quarta, ó. Tem uma, duas, três que a gente acabou de fazer e vamos trabalhar na quarta, fazendo um ponto alto. Então aqui a gente já ficou com um total de dois pontos altos. Vou fazer o meu terceiro, quarto, puxar o fio, o quinto, sexto ponto alto, sétimo, oitavo, o nono ponto, o décimo e o décimo primeiro. Então, a gente tem uma quantidade de 11 pontos altos. Vamos trabalhar uma corrente de espaço. Vamos pular um ponto da base e no próximo vamos fazer mais 11 pontos altos. Deixa eu já explicar para vocês como que vai funcionar a quantidade assim na contagem para a gente trabalhar o nosso tapete. Então, aqui são 11 pontos e uma corrente de espaço. Então você vai precisar de múltiplos de pontos de 11 mais 1, porque você precisa de 11 pontos mais uma correntinha de espaço. Então, caso vocês queiram fazer um trabalho maior ou um trabalho menor, é só seguir este processo de 11 pontos mais uma corrente de espaço. Então, lembrem-se disso, tá bom? Então, vamos dar aqui o seguimento ao nosso trabalho, ó. Vamos completar sempre dessa forma, 11 pontos altos, uma corrente pulando um espaço até o final do nosso cordão de correntes. Então, olha só, pessoal, ficaram, ó, seis grupos com 11 pontos altos. Então, ou seja, o nosso trabalho vai ser formado por 11 grupos de pontos, certo? Vai formar um desenho. Então, ele vai ficar assim. Agora, vamos fazer aqui quatro correntes. Três, quatro correntes e vamos pular um ponto de base. No próximo ponto, vamos fazer um ponto alto. Duas correntes e vamos fazer isso até a gente chegar aqui nesse espaço, tá bom? Aqui, ó. Depois que a gente trabalhou toda a extensão do nosso trabalho, vamos subir quatro correntinhas. Aí a gente pula um ponto da base, vai no próximo, faz um ponto alto. Uma corrente, pula um ponto da base, faz um ponto alto. E assim a gente vai trabalhar até a gente chegar aqui nesse espaço.
Só, pessoal, ficou um grupo de cinco, ó. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto e uma correntinha. Aí é que a gente chegou nessa parte que tinha uma corrente de espaço. Vamos fazer aqui um ponto alto. E já aqui vamos fazer outro ponto alto, ó, que já deu início da próxima carreira. Uma correntinha, pular um ponto. E assim vamos seguir até o final do nosso trabalho. É sempre uma corrente e um ponto de base. Ó, uma correntinha, pulo um ponto. Aqui já faço um, dentro aqui outro. E assim, ó, o nosso trabalho vai ficando bem bacana. Vamos fazer isso até o final e na sequência eu volto. Fiz aqui, ó, todo o meu trabalho. O final fica assim com a mesma quantidade de grupinhos, ó, que o início. Agora vamos para a terceira carreira. Faço novamente quatro correntes. Ai, moto barulheira. Fiz aqui quatro correntes. Vou fazer um ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente novamente. E ponto alto sobre ponto alto. É bem rápido de pegar aqui o jeito. E depois que pegou o jeito, arrasa fazendo o resto. Olha só, então, como que a gente tem uma corrente, vamos colocar um ponto alto. E agora a gente vai fazer um ponto alto sobre cada ponto de base. Então, a gente fez o seguinte, a gente só colocou um pontinho aqui de cada lado, ó. Bem simples. E agora a gente segue fazendo da mesma forma. Uma correntinha. Quando tiver faltando um grupinho, ó, a gente cola. Aí a gente começa a fazer aqui o nosso desenho do tapete. É só você parar sobre o ponto que você tá finalizando, ó. E colocar um ponto alto. Uma corrente vai ser sempre assim, o trabalho todo. Até o final do nosso trabalho. Em seguida eu mostro para vocês a última carreira. Depois de ser só repetição, gente. Só repetição, tá bom? Olha só, gente. Notem, ó, que tá ficando aqui como se fosse uma piramidezinha. Então, agora, olha só. Vamos para fazer a quarta carreira. A gente vai aqui fazer quatro correntes. E vamos, ó, fazer um ponto alto sobre ponto alto. Uma correntinha e aqui outro ponto alto, uma corrente, e olha só, aqui tá faltando novamente um espacinho, então a gente vai prender este espaço, a gente vai preencher, na verdade, igual a gente fez na carreira anterior, um ponto alto. E vamos fazer um ponto alto sobre cada ponto de base. Olha só. Então, aqui, ó, que não dá pra enxergar direito, mas é porque tinha um nozinho que eu precisei fazer. A gente tinha cinco espaços. Nessa carreira, quatro. E nessa, três. Depois vocês vão poder visualizar isso melhor. Vamos continuar aqui. Fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto da base.
Ó, vai ficando assim. Então vão ser só essas carreiras, gente. Depois a gente vai repetir a primeira carreira. E assim a gente vai até finalizar o nosso trabalho, sempre repetindo. Então aqui em cima vai ficar uma. Vejam só. A gente vai acabar ficando com os 11 pontos novamente. Fazendo um ponto alto sobre cada ponto. E como se fosse um aumentozinho na lateral. É um trabalho super simples e rápido de fazer. Aqui eu tinha feito uma corrente, mas não era para ter feito uma corrente, então vamos fazer um ponto alto. Agora sim. Olha só. Ponto sobre ponto. E aqui no final, três grupinhos. Consequentemente, aqui vai ficar exatamente igual ao começo. Então, eu vou fazer e já trago para vocês. Olha só, pessoal, a gente finalizou aqui então a carreira do nosso trabalho. E a gente ficou igualzinho, igualzinho à primeira carreira do nosso trabalho. Então, ou seja, ela vai ser resumida em três carreiras, porque a primeira nunca vai contar, sempre vai ser a última. Então, é primeira igual e a última é igual. Então, olha só, aqui ó, a gente tinha 3, depois a gente ficou com 7, depois a gente ficou com 11, tá certo? Então, aqui a gente, se vocês observarem bem como que vai ser a repetição, não tem erro, olha só. Então, a gente tinha os 11 pontos altos e uma correntinha de espaço. A gente não colocou aqui, nessa segunda carreira, 3 pontos altos, fazendo esses bloquinhos aqui. Então, agora essa carreira vai ser exatamente igual. Então, ó, eu só vou começar aqui mais uma vez para vocês poderem acompanhar. Aqui na lateral onde ficou 3 grupinhos, não se espantem, é normal. É porque aqui é como se fosse a continuação do nosso trabalho. Então, chega uma hora que eles vão sumir. Tá bom? Ó, 4. Venho aqui, faço um ponto alto. Uma correntinha. Um ponto alto. E aqui na lateral a gente vai colocar mais dois pontos altos, que vai ser esse aqui. E um sobre esse aqui, tá certo? Uma correntinha, vamos pular um ponto. Vamos fazer uma corrente, um ponto alto. Opa, escapou aqui. Isso novamente até a gente chegar aqui, o espaço de uma correntinha. Então, olha só, pessoal, não é difícil você guardar a sequência na cabeça, porque assim você usa bem pouco e acaba fazendo tão rápido que não tem como esquecer. Então, qualquer pessoa iniciante no crochê que não consegue fazer outras peças, consegue fazer esse tapete sim. Porque ele é um ponto super fácil e possibilita que todos façam. Então, olha só. Caso vocês fiquem com dúvida, é só vocês repararem a carreira anterior. Então, se agora vocês estão fazendo essa daqui, a próxima vai ser essa daqui. Então, eu vou fazer isso até o final e volto para a gente repetir novamente a segunda carreira. A segunda que é como se fosse essa daqui, ó. Porque a gente está fazendo essa daqui, tá bom? Iniciei as quatro correntes e eu vou fazer um ponto alto aqui. No próximo ponto, vou preencher aqui com um ponto alto e repetir um ponto alto sobre cada ponto da base. Olha só. Então, ó, é bem repetitivo, ele é super rápido de fazer. Então, eu acredito que dá para ir produzir bastante durante o dia ou a noite. Para quem tem encomenda.
Olha só. Então é basicamente isso, pessoal. Você vai repetindo, ó. E o desenho que tava aqui, ele vai intercalando. Ora ele vai ficar no meio, ora ele vai ficar na lateral. E assim vai dando o formato do nosso tapete. Aqui, ó, a gente tinha dois espaços e aqui a gente tem um. Então na próxima a gente vai preencher fazendo exatamente igual essa daqui. Então, vamos lá, né? Continuar aqui o nosso aprendizado. Um ponto sobre cada ponto. E assim a gente vai trabalhando até o final do nosso tapete. Olha só, então, novamente, aqui a gente está na nossa última carreira, supostamente a primeira, que é a que dá o início do trabalho. Então, vou virar fazendo três correntinhas, porque agora eu vou preencher esse espaço aqui, ó, com um ponto alto. E vou fazer aqui ponto alto sobre ponto alto, preenchendo aqui. Então ele vai ficar assim, ó. É muito simples, gente. Muito, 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 muito. Eu fiquei, tipo, super espantado com a facilidade e a praticidade que tem esse trabalho. Eu espero que vocês possam compreender assim como eu compreendo. Não pelo fato de ter um pouco mais de experiência, mas sim compreender o quanto ele é prático para poder. É tipo, tanto para mim fazer quanto para vocês aprenderem. É muito fácil, muito, muito, muito. Então, olha só, então eu vou fazer aqui a última e já volto pra dar uma dica para vocês. Então, olha só, gente. Aqui, ó. Observem que ele tá formando como se fossem triângulos. Ora pontos altos, ora esses bloquinhos. Então, olha só. Que eu vou falar para vocês. Não é porque eu estou pulando carreiras, não é porque eu estou pulando parte do trabalho, não estou pulando nada. Mas se vocês prestarem atenção, eu tenho certeza, posso garantir com todas as palavras, de que vocês vão conseguir executar este trabalho, tá bom? Então entendam isso. É como eu já expliquei aqui a primeira e a gente fez junto até essa parte. Eu acredito que vocês tenham a capacidade de continuar seguindo esse trabalho, de continuar tecendo até o tamanho que vocês quiserem. Tipo, faz aí o tamanho que vocês desejarem. E vou fazer aqui o meu. Vou voltar para falar para vocês com o tamanho que meu tapete ficou para a gente finalizar o acabamento. Então, aguardo vocês para a gente finalizar o nosso trabalho. Tá bom? E boa sorte também. Para caso vocês não entenderem, pode comentar no vídeo, pode fazer a pergunta que vocês quiserem em relação a este trabalho, que eu vou estar à disposição para tirar as dúvidas. Então, vamos lá. Eu já terminei meu tapete, ó. Já vou falar pra vocês com que tamanho que ele ficou e com que tamanho que eu quis fazer. E aqui, ó, eu fiz só esse biquinho de acabamento, que não é tipo um biquinho. É coisa super simples. Então imagina que você tenha finalizado seu tapete aqui, que vai dar na mesma coisa que quando você terminar lá do outro lado. Você tem que fazer aqui um ponto baixo, subir uma, duas correntes e fazer dois pontos altos. E aí você vai fazer o quê? Vai pular aqui um ponto e vai prender com um ponto baixo no próximo. Bom, na verdade, para ficar igual ao outro lado, a gente não pode pular tipo de início aqui já esse ponto aqui para isso. A gente coloca nesse aqui. Aí daqui a gente faz duas correntinhas e aí a gente agora pula um ponto de base, que a gente pula esse e já pode ir nesse para poder dar certo igual o outro lado. Então sempre vai ser assim, fazendo tipo duas correntinhas. Deixa eu tirar meu fio aqui que ele embolou um pouquinho. Duas correntinhas e prendendo com um ponto baixo, isso por volta tipo de todo o trabalho, até você chegar ao final. Claro, vocês podem aí fazer o trabalho de acabamento que vocês desejarem. Mas é porque assim, para não perder tipo tanto formato, eu achei bem melhor fazer assim. Ó. É tipo como se fosse um ponto tombadinho, alguma coisa do tipo.
Então eu tenho que fazer esse contorno por volta de todo o tapete. Só tipo nessa parte aqui, ó, pra fazer aquele biquinho de acabamento. Caso vocês ficarem com dúvida, eu vou explicar. Aqui, ó, cheguei aqui, faço duas correntinhas, os meus dois pontos altos. Deixa só eu puxar meu fio. E como são 11 pontos, então, ó, eu vou fazer aqui, vou pular 3 e prender entre os 3. Com um ponto baixo aqui no ponto. Duas correntes. E aonde eu fiz o ponto baixo, colocar mais dois pontos altos. E aí eu pulo 4. Então vai ficar assim, tipo, você pula 3, trabalha no terceiro. E aqui você prende, ó, no intervalo. E aqui no intervalo você já trabalha de novo. A mesma coisa, ó. Você pode prender aqui ou prender no ponto, tanto faz. Aí, opa. Só aí dar continuidade. Ó, o quarto. Na verdade, o quarto seria aqui, né? E aí, até o fim do seu trabalho, você faz esse pontinho. Tá bom, gente? Pronto, pessoal, já terminei, ó. O nosso tapete, ele ficou com 62 centímetros de comprimento por 45 de largura. Então, se vocês quiserem fazer maior ou um pouco mais largo, eu deixei no início do vídeo a dica para fazer as alterações. Tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado bastante dessa videoaula. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. Ativando o sininho, vocês não ficam sem receber nenhuma notificação. E até a próxima videoaula.